hoje nós tivemos aí uma data histórica aí, que foi a inelegibilidade do Bolsonaro. Agora, é importante a gente ter em conta aqui um fato relevante aí, que é o seguinte: o país deu todo isso. Estou abordando isso um pouquinho na próxima entrevista com a Helena Chagas, mas o Brasil deu todo espaço aí para Lava Jato e contra um inimigo público número um, que era a corrupção. Pois a Lava Jato ficou inimigo público número um, assim como o Bolsonaro. E as instituições se organizaram para evitar o superpoder aí para as instituições não repetir o problema que nós tivemos aí com os superpoderes da Lava Jato. Não estou dizendo o TSE, não, que o julgamento foi simbólico aí e relevante. Mas nós temos aí poderes, aí tribunais que são dominados por figuras influentes, que estão ganhando espaço agora com esse controle da Lava Jato. Então, mas o nosso tema agora é a questão da política externa, né? O Lula, ele está com um conjunto de movimentos em relação à China, tentando. Em relação à União Europeia também. Nosso entrevistado é o Bruno Lima Rocha, que eu agradeço a sua participação aqui, Bruno. Fazia tempo que a gente não falava aí. Tudo bom? Tudo bem, Nassif? Invertendo os papéis, já te entrevistei para o monitor do Oriente Médio, obrigado pelo convite. E para quem não sabe, eu contribuo com o GGN e com o Nassif em particular desde 2016. A Opa! Lava Jato nos chamou a nos alinharmos, né? E ele me recebeu super bem. E, bom, estou aí para contribuir, o que eu puder ajudar, quem a gente puder É isso. conversar também. Bruno, como é que você está vendo aí esses movimentos do Lula na área internacional? Muito positivos. Eu vou te colocar por quê. Porque talvez, Nassif, o grande desafio desta década e da próxima vai ser romper com a hegemonia do dólar. Eu É não estou isso. dizendo a hegemonia militar dos Estados Unidos, eu não estou dizendo sequer a hegemonia cibernética. Mas a hegemonia do dólar é o que alimenta o espaço que eles têm para gerar uma dívida pública astronômica. A dívida não é problema, né? Ainda mais em moeda soberana. E essa dívida ela está correlacionada com a expansão do gasto militar ou do complexo industrial militar. Por quê? Nacife, 38% do orçamento dos Estados Unidos é defesa. O que é Loucura. defesa? Loucura. O que é defesa? Aquilo que o Congresso coloca na rubrica de defesa. Colocou na rubrica de defesa, são duas subcomissões, uma na Câmara e outra no Senado. Essas duas subcomissões têm ata de sigilo, são sigilosas, têm secretismo, tem um monte de situações que favorecem ao gasto discricionário. Por isso que eles conseguem expandir cadeias de valor muito complexas, como a própria internet, com financiamento quase ad infinito. E ao mesmo tempo colocam essa expansão sob uma rubrica de conhecimento sensível, de sigilo. Ou utilizam a rede cibernética para favorecer, em termos de competição internacional, o seu país. Mas quando eu falo país, não é o coitado estadunidense que tem uma dívida astronômica, ou os 120 milhões que estão sofrendo com poluição, ou os 40 e poucos milhões que estão no emprego informal. É aquela oligarquia do estadunidense que tem acesso a esses contratos, né? De vez em quando a porta abre e entra alguém, mas é pouca coisa. Por que eu estou falando tudo isso? Porque, Nassif, sem a dívida pública e sem os contratos fechados em dólar, a necessidade de comprar dólar vai diminuir muito. E dólar gira menos mais ainda. Então, o primeiro passo seria realizar negociações em escala fora do dólar. Esse seria o primeiro movimento. Pode falar, pô, Bruno, mas isso já acontece na Ásia ou no eixo euroasiático. Acontece. Mas ultrapassando aquele conjunto, seria de encadeamento geográfico, que mal comparando vai de Xangai, vai da costa chinesa do Pacífico até Moscou, mal comparando, tá? Porque tu vai ter a OCX, a OCS, né? Organização de Cooperação de Xangai, e ela vai fechar contratos com o petróleo do Cazaquistão, que não vai ser em dólar, esses contratos. E vai ter uma câmara, uma bolsa de compensação na área de petróleo, óleo e gás entre Rússia e Irã, que não está dolarizado. Tudo isso é muito positivo. Agora, fechar contratos transcontinentais fora do dólar, caramba, isso já é um peso a mais.
Onde é que entra o Brasil? Como, por incrível que pareça, o que o presidente está falando, Nassif, a estupidez da direita não nos permite ver o jogo como ele é. A China é sócia e concorrente. Então, Sim. não é? A China é sócia no plano dos BRICS, todo mundo quer crescer no eixo da, no eixo da Rota da Seda, a Rota da Seda ampliada, tá perfeito. Mas ela é concorrente direto nos projetos de cooperação em África e no comércio exterior com a América Latina. Então o Brasil precisa estar presente nesse movimento de desdolarização. Tudo que vier nesse sentido, no meu modesto entendimento, está correto. Então, nesse sentido, está correta a política externa do presidente. Ô Bruno, essa questão de uso do dólar e da Swift, que é aquele sistema de transações aí para represália à Rússia e antes a Venezuela também, criou uma insegurança global em relação a essas ferramentas também. Isso aí está facilitando a transição para a alternativa aí da moeda chinesa, né? Com certeza. Por quê? Você vai fechar contratos internacionais, né? Se eu tive uma brevíssima experiência nesse setor e tenho ex-alunos e conhecidos não estão no setor ainda. O contrato vai ter um risco X se ele for, perdão, banco top 50 do Swift. Vai ter um risco menos X se ele for top 25. Então, o que vai balizar o nível de seguro, a securitização dos contratos e a validade dos contratos é o bank to bank, que eles chamam. Então, já que são transações interbancárias, o que a gente precisa ter é uma política de Ex-Im Bank, né, que a China faz, o BNDES faz esse papel maravilhosamente bem, o Bandas venezuelano fazia esse papel, de modo a fazer esses contratos não passarem pelo SWIFT. O SWIFT vai falar, ah, mas o SWIFT não está em solo estadunidense. Não, mas está sobre acordo securitário da OTAN. O SWIFT opera com satélite e com cabo submarino. Está cheio de evidência que eles craquearam já esse cabo submarino. Com um submarino robô pequenininho, né? E quando deu, eu vou te dar um exemplo. Quando deu 11 de setembro, tem uma forma de transferir dinheiro, foi inventada no Paquistão, que é na confiança interpessoal, é hawala. Então, por exemplo, eu ligo para alguém e falo, tipo o Master Union da vida, ó, desconta tanto para o fulano, por telefone. E tem uma comissão de quem vai ser, de quem vai fazer a operação. Era informal. E com isso se financiavam várias sociedades beneficentes muçulmanas, das quais algumas os Estados Unidos dizia, ah, mas aí tem algum tipo de doação para células salafistas. Acho que não são amigas dele, que são amigas deles, não pegam não, só as que são inimigas deles. Aí, como é que você foi rastreado? Justamente pelo SWIFT, ou pelo controle satelital, né? Porque de alguma forma se faz a transação e pode ser pessoa física, bank to bank, mas pessoa física. O que que eu vejo, Nassif? A necessidade, quase que urgente, de ter o conceito correto seria, é até pomposo, né? Uma nova arquitetura financeira mundial que não passe pelo SWIFT e não fique ameaçado de sanção e bloqueio. Os Estados Unidos cortaram o SWIFT do Irã. O Irã só pode comprar alimento e medicamento, por exemplo. Olha, Se não, o é Bruno, absurdo. Absurdo. eu lembro quando começou, digamos, a Lava Jato. Eu não sei se foi no final de 2025 que me mandaram um artigo de um analista político francês dizendo o seguinte: com a crise de 2008, o sistema bancário americano enfraqueceu-se profundamente e a França ganhou um grande espaço para crescer. Porque tem um sistema bancário financiando a indústria francesa para países ainda não dominados aí pela economia americana. E eles não foram com medo de cair nas malhas do dólar, porque toda, digamos, a lógica do Departamento de Justiça é o seguinte: qualquer operação feita em dólar, se tiver corrupção, tem que responder nos Estados Unidos e sair do. E o SWIFT era a forma de pressão, né? Então, digamos, esse uso geopolítico do Swift aí, até os aliados da OTAN lá, acho que se deram conta do risco que eram em termos competitivos aí em relação às empresas americanas, né? Com certeza, Nassif, tem mais. Se a gente for levar ao pé da letra, é um tema polêmico, tá? Mas aquilo que leva o ex-presidente do Banco Mundial, Dominique Strauss-Kahn, a ser retirado, além das acusações sexuais, era um papel preponderante da Europa. Isso aí não. Perdão, do Fundo Monetário, da FMI, perdão.
Era um papel preponderante da Europa. Tem uma tese, eu já li vários argumentos a respeito, dizendo o seguinte: é evidente que o camarada tinha um comportamento sexual devasso e condenável. Ponto. Isso aí não há o que discutir. Mas a causa jurídica contra ele foi armada também em função dessa disputa, a disputa intra-ocidental. É a mesma disputa, não é a mesma, mas é a continuidade da disputa que o Paul Volcker deu a decisão dele em 79. Qual que é? O euro-dólar estava muito grande nos anos 70. Tinha muita liquidez, tinha muita compra de dólar pelos países aliados europeus a ponto de poder fragilizar um pouco a política monetária dos Estados Unidos. Então, o padrão foi quebrado, né? O padrão Bretton Woods foi quebrado, suposto dólar-ouro. Ninguém fala que virou dólar-petróleo. Nada. A grande ameaça para o dólar no século XXI até o momento, agora é o sem dúvida, mas no início do século XXI, virada do século, foi o euro. Então, enfraquecer o euro, enfraquecer a União Europeia, ou fazer uma similitude entre a União Europeia e a OTAN, é uma meta estratégica dos Estados Unidos, subordinar os aliados. A França sempre foi um aliado rebelde, né? Na época do De Gaulle se falava em atlantismo, ou em continente versus atlantismo, etc. A França tem essas pretensões imperiais, tem lá suas lambanças feias no Mali, em Camarões, na busca por petróleo em África, mas isso faz com que a moeda francesa, antes do euro, tivesse muita liquidez e muita presença em muito mercado. Então, as empresas francesas, elas são vinculadas diretamente ao Estado francês, assim como o capitalismo alemão, chamado ordoliberalismo, ele é uma extensão do Banco Central alemão. Isso aí, qualquer um que fale ao contrário está mentindo. Nesse sentido, tudo que vem a enfraquecer essas duas potências econômicas, como por exemplo a saída da Grã-Bretanha da zona euro, em última análise favorece os Estados Unidos. E favorece muito, né? O inverso também é verdadeiro. Então, por exemplo, algo que eu acredito, Nassif, que seria fundamental, potencializar o Banco do Sul. Potencializar o Banco do Sul e criar, o ministro Fernando Haddad falou isso em janeiro, na primeira visita à Argentina, e criar um sistema de seguros que seja viável, uma securitização viável. Ah, a moeda está muito fraca do parceiro local, exemplo, peso argentino, mas por que que não faz o seguro em commodity? Por que que não faz seguro em metro cúbico de gás, por exemplo? Ou mesmo nas instalações de Vaca Muerta? Pensar de forma ousada, porque o seguro ele pode ser em produto. Não tem nenhum problema disso. O que não pode é ter um seguro que não seja passível de compensação, porque aí tem calote de verdade. E se o país sofrer algum tipo de ameaça, de sanção, aí vai tomar o calote pela sanção. Né? E tem várias evidências disso, né? O quanto fugir do dólar do padrão Swift é benefício para todo mundo. Agora, essa questão da transição energética e dos investimentos no Brasil, quais os sinais que você está vendo aí desse trabalho diplomático que Pois é, o regime de partilha não era o ideal, né? O ideal era 100% Petrobras, mas era um regime de contratos muito bons em comparação com os leilões, ou chamados contratos de risco, né? Que chega a ser uma piada, né? Contrato de risco, ou então essa reclamação que o importador faz, que tem monopólio no Brasil. O monopólio foi quebrado em 97. Eles não investem porque não querem, só querem comprar refinaria pronta. Eu, sinceramente, eu sou muito cético em relação à transição energética, se ela não passar por quem tem expertise, que no caso é a Petrobras. Eu acredito que o modelo boliviano é o mais interessante. O que que fez a Bolívia? A Bolívia criou uma estatal para o lítio, por exemplo, e a estatal do lítio fez uma joint venture com capital chinês, e esse capital chinês está obrigado em contrato a transferir tecnologia e a criar um centro de medicina nuclear, por exemplo, na Bolívia. Que é uma moeda estável, boliviana é uma moeda estável, está mais ou menos 6,30, 7 para o dólar. E está estável há muito tempo, tem a inflação mais baixa do continente há pelo menos 10 anos. Então, o Brasil poderia fazer isso, fazer joint ventures com empresas de transição energética, incorporar a tecnologia. Por exemplo, o Brasil não tem painel solar, que eu saiba. Até onde eu sei, o Brasil não produz painel solar. Então, o primeiro passo é esse, né? Vamos produzir o básico, né? Vamos fazer igual os gringos fizeram, só não fizeram nos anos 60 do século 19. Eles construíram a refinaria, um monte de refinaria. A refinaria deles é tão antiga que eles aprenderam a explorar xisto já no século 19, Que no loucura. caso do carvão. Eu creio isso, talvez a Petrobras potencializada de novo, criar joint ventures com empresas que venham a aportar capital e transferir tecnologia.
e acabar com essa política de desinvestimento da Petrobras de modo a fazer algo consorciado. Porque também não adianta, né? Só venha a nós o vosso reino, não dá. A Petrobras ela tem que investir também em outras províncias petrolíferas, outras bacias petrolíferas, para poder fazer o engajamento comum. Essa é uma possibilidade. O modelo que eu acho que estou mais sensato, Nassif, é o modelo norueguês. Statoil e Equinor. Era melhor que fosse Statoil ainda? Era. Ah, virou Equinor, virou privada. 67% das ações norueguesas, da empresa privada, são da coroa norueguesa. E tem um fundo soberano lá gigantesco. Então, talvez o mais sensato seria: retoma o controle da Petrobras, volta o conceito de empresa de energia, faz uma transição com joint ventures pontuais e cria um fundo soberano. Que aí a gente vai ter um fôlego para poder fazer a transição energética. Seria o mais sensato a fazer. Agora, no Brasil, é uma dificuldade de continuidade em políticas públicas aí. Quando a gente pega o impeachment aí, Bruno, o impeachment, o ponto central do impeachment foi abrir para os grandes negócios públicos aí, com empresas estatais, viu? Então, é enrolado isso, né? Até que ponto que você consegue definir uma política de... Fica à vontade. Até que ponto que você consegue definir uma política pública com continuidade se você está arriscado, se não tem uma tradição, um grupo que junte um projeto nacional e leve adiante, né? É enrolado isso Esse é o aí, né? grande desafio, né? Esse é o grande desafio do Poder Executivo. Fazendo uma digressão aqui, não é economia política, mas é. Aquela história de pedalada é uma lei de 50. Eu fiz a conta, Nassif, ela foi votada às pressas antes de Getúlio voltar ao poder, para controlar o gasto público do Poder Executivo. Olha só. Porque ela é do segundo semestre de 50, essa lei. Uma lei que jamais foi usada como recurso jurídico. Foi usada pelas pataquadas da Janaína Pascoal, Ives Gandra, e essa direita, na época, a direita da moda paulista, que não foi adiante. Né? Esse é o grande desafio. Né? Infelizmente, na América Latina, quem tinha a tradição de levar adiante projetos de política pública com continuidade eram as Forças Armadas. Esse é o fato. Eu digo que é infelizmente porque uma elite civil é mais sensata, ela dura mais, né? O paradigma do. Oh meu Deus, o paradigma da geopolítica vitoriana, do século XIX, eu acredito que ela é muito sensata, tá? Ela é muito sóbria. O que ela diz? Olha, o capitalismo, ele é uma conjunção de três grandes fatores, né? A divisão social do trabalho sociotécnico, que aquilo eu sou de esquerda, eu sou contra, quero uma igualdade das profissões, mas seria a meta a buscar, mas. Esse é o capitalismo que existe, a divisão do trabalho sociotécnico, e uma fusão entre capitalistas e estadistas. No último caso, alta gerência e um Estado maior do aparelho de Estado, perdão da redundância. O Brasil precisaria de uma elite civil para fazer isso. Essa elite civil, agora eu vou dar uma de Poliana, tá? Poderia ser essa junção da social-democracia levada adiante pelo PT com uma centro-direita. Com alguma pretensão industrialista, levada adiante, por exemplo, pela representação Josué Gomes mais Geraldo Alckmin. Porque Alckmin, na minha modesta opinião, ele é o ministro da Fiesp, né? Ele é o vice-presidente da Fiesp. Seria algo assim. Eu não acredito que o Brasil tenha capitalistas com esse volume de gana de brigar no sistema internacional. Sempre passa pela burocracia de Estado. A O que gente que teve, leva. é gozado, quando saímos da ditadura, havia lideranças industrialistas, né, que se achava que podia. Mas daí, com a financiarização pós-plano real, desapareceram tudo, né? A financiarização destruiu os capitães de indústria, montaram seus fundos familiares, fizeram a transição para as novas gerações aí, com uma visão totalmente diferente aí das propostas dessa geração dos anos 90, né? Isso é enrolado isso aí. Isso é enrolado. E aí vou falar o. Nunca vou mentir, né? Eu jurei para mim mesmo que nunca menti numa entrevista, vou tentar manter meu juramento. O único jeito é bloquear o sistema político. Por isso que dá tanto problema. O que é bloquear o sistema político? É fraude da eleição? Não. É criar uma massa de um eleitorado que tenha poder de veto e que esteja diretamente vinculado às políticas públicas. É o único jeito.
É, mas daí, para fazer isso, você tem que sair na frente e romper com um monte de dogmas e paradigmas. Fazendo Com isso, você certeza. não sabe se sobrevive. Então, daí a gente entra naquele negócio da semi-estagnação que passou a marcar o Brasil desde os anos 90. É enrolado. É Bruno, enrolado. queria agradecer É muito sua isso. participação aí, muito Obrigado. enriquecedor aí, e voltamos a nos falar aí. Grande abraço. Obrigado, Nassif. Forte abraço. Obrigado pelo convite. Eu lembro na adolescência, eu li um livro do Salomão Jorge, uma figura polêmica, mas bem interessante. E ele tinha um conto que ele mostrava o seguinte: um taxista no Rio, no túnel, lá viu um rabo de peixe, que era o grande carro na época que você falava um rabo de peixe, né? Na frente, ficou indignado com a diferença aí de renda e bateu no carro. E virou herói aí dos taxistas, heróis do Rio de Janeiro e tudo. Até que um dia veio um carro velho e bateu no táxi dele. Daí o outro que ficou herói. Nós temos o seguinte, nós temos um processo aí que vem dos abusos da Lava Jato, do bolsonarismo, em que eles tiveram o espaço que quiseram para atacar a chamada corrupção endêmica aqui e atacar os acordos de elite, digamos assim. Isso aí gerou... Tiveram liberdade para matar. Agora eles viraram inimigos públicos, número um, do sistema, e o sistema se reúne para bater neles. Agora eu pergunto: será que não estamos criando aí novos super personagens aí? Vamos tentar ver aqui como está o quadro político institucional. Uma das melhores analistas políticas aqui do Brasil, minha amiga Helena Chagas. Helena, obrigado mais uma vez por ter atendido o nosso convite aí. Eu que agradeço, para mim é sempre bom estar aqui com você, eu aprendo com você. Eu É recíproco. muito bom. E aí, dia, que dia, né? Que dia? É uma festa, hein? É, o pessoal que falou que o Xandão adiou para sexta para todo mundo poder sextar. Para todo mundo poder sextar, para todo mundo poder tomar lá a cervejinha para comemorar, né? Tomar o seu vinho. É. Mas eu acho que ele deixou para hoje, porque aí ele, a Carmen Lúcia e o Cássio, né, tiveram tempo para fazer seus votos. Agora, não foi um julgamento assim longo, cheio de prolegômenos, não, foi até rápido, né? Ele terminou antes do que a gente esperava. O Foi. Cássio já votou? O Cássio votou, né? O Cássio votou a Carmen, o voto decisivo foi o da Carmen. E em seguida votou o Cássio. O Cássio sustentou aquela mesmo argumento parecido com o do aquele ministro Raul Araújo de ontem, e ele chegou ao ponto, né, para tentar dizer que a reunião não tinha tido esse impacto todo no processo eleitoral. Ele citou várias ocasiões em que o Bolsonaro falou aquela mesma coisa. E o que, que ele falou? Ele chegou a procurar a audiência da TV Brasil, Nassif, onde nós dois trabalhamos, para dizer que naquele momento tinha só umas 70 mil famílias assistindo, ou pessoas, que era muito pouco, que isso não influenciava na eleição. Que ridículo, né? Mas que loucura! Eu Eu gravei acho, isso eu não porque sei se nós foi um. trabalhamos, né? Eu não sei se foi um dos novos ministros aí que trouxe um argumento definitivo, né? Se eu tento derrubar um prédio e não consigo, por alguma razão, eu sou inocente. É muito ridículo. Exatamente. Exatamente. É a tal história do incêndio, né? Acho que foi o Floriano, não, foi o É, Floriano. Floriano. Foi o É. André, não lembro qual dos dois, mas acho que foi o Floriano. Falou assim: bom, então se alguém toca fogo num prédio, vem um bombeiro, apaga e não morre ninguém, quem tocou o fogo não cometeu crime nenhum. É muito. Mas que loucura. E daí, como é que fica? Porque o Bolsonaro, ele é o. Até outro dia eu trouxe uns detalhes daquele livro Psicologia de Massa do Freud. Diz que quando o Capitão Mor lá mostra fraqueza e é derrotado, ele tende a ser substituído. Como é? Ele está sendo rifado por todo mundo agora, aí, é isso? Eu acho. Você está vendo algumas declarações assim protocolares, não é? Inclusive do governador, do Tarcísio de Freitas. Continuamos juntos, meu presidente. Mas geralmente quem faz isso é o primeiro a trair, né? Quem já está traindo, né? Então, alguns políticos do bolsonarismo deram algumas declarações
bem assim, protocolares. O Valdemar Costa Neto está em Las Vegas, mandou de lá uma declaração indignada, mas o simples ato de estar em Las Vegas diz tudo. E uma amiga minha me falou há pouco, não é? Ela falou assim: olha, do Rio, eu estou aqui em Copacabana, eu não ouvi uma panelinha sequer. Copacabana é um reduto bolsonarista, Oh. né? Ele sempre, né, foi lá muito, sempre apoiou ele. E, mas ela falou assim: olha, não ouvi uma panelinha bater, nenhum movimento de rua. Ou seja, ele cai isolado, não é? Ele É. cai Agora, isolado. o Rio sempre foi volúvel, né? Ia de Lacerda, Brizola, voltava. É verdade, é verdade. Agora, o que tem um ponto relevante aí é que digamos, o bolsonarismo, ou seja, o nome que se dê daqui para diante, criou uma rede de afinidades, digamos assim, que o pessoal fala que é a rede de afetos, em cima do ódio, tudo, o nome é bem desproporcional. E vai ter que ter uma substituição aí. A Michelle seria o nome aí, ou está mais para o Tarcísio? Olha, eu acho o seguinte: você tem ali já de cara, eu acho que essa direita aí vai se estapear, né? Pelo espólio do Bolsonaro. Você de cara, você já tem uma vertente que é a vertente da direita que come com garfo e faca, da direita limpinha e cheirosa, que é o Tarcísio, que é o Zema, que são outros políticos que querem se aliar ao establishment, à mídia, não é? A políticos que enfim, esse pessoal que fica todo ali incensando o Tarcísio, né, o governo dele. O que que eles sonham? Fazer uma candidatura, construir uma candidatura que possa atrair o centro, ser uma candidatura de centro-direita, de direita moderada, para atrair quem? Atrair a mídia, atrair o establishment, atrair o mercado, para disputar com o Lula ou com o candidato do Lula em 2026. E você tem uma outra vertente mais troglodita, na qual estão a Michelle, o Braga Neto, os filhos do Bolsonaro, o Heleno. Será que esse pessoal todo vai abrir mão, não é, de liderar a ala mais radical, que é a bolsonarista, para apoiar um moderado, para fazer alianças ao centro? Eu acho difícil, eu estou achando que eles vão brigar e disputar, vão se estapear. Agora, Helena, esses militares todos aí que foram com. Que comandaram não, que orientavam. Comandavam o Bolsonaro, não o governo. Eles terceirizaram até o governo. Quer dizer, que o presidente, de fato, foi o Lira aí nesse período todo, controlando o orçamento, controlando. Mas é uma pessoa muito ruim, né? Muito ruim. Eu pensei até em escrever um artigo, acabei não escrevendo, mas porque a gente está completando amanhã, né? 6 meses de governo Lula. E nesses 6 meses de governo Lula, o que que eu pensei na minha cabeça? Após 6 meses, a gente tem governo, né? Temos governo, temos lá dentro do Palácio do Planalto um sujeito que governa, que comanda uma equipe, que dá ordens, que toma decisões, que não terceirizou o governo como Bolsonaro. Bolsonaro terceirizou o governo dele para o Centrão, do ponto de vista político, e encheu de militares totalmente inabilitados para governar. Por que que o Lira se criou? Por que o Centrão se criou? Botaram o Ciro Nogueira lá dentro do Planalto? Por que que esse pessoal cresceu? Porque a turma do Bolsonaro não sabia governar. Esse pessoal, eles tinham experiência, governam mal, né? Governaram mal essa direita, né? Mas eles sabiam o que era governo. Então, o Bolsonaro, para não sofrer o impeachment, terceirizou o governo para eles, não sofreu impeachment, né? E quase se reelegeu, né? Perdeu por uma diferença pequena. É um perigo, e acho que o TSE fez hoje foi exatamente passar para as novas gerações, não é, que não pode ter mais Bolsonaro de novo, que não É pode isso. ter de novo um sujeito que ameaça a democracia, um sujeito golpista. Então, eu acho que esse julgamento de hoje ele é um legado, sabe, para as próximas gerações. Olha, gente, olha o que que acontece com quem atenta contra a democracia, né? Agora, Helena, um negro
dar um voto, ser o relator contra o maior racista que já subiu na presidência, tem um significado bonito também aí, né? Muito, muito. Está cheio de significados esse julgamento, né? Eu acompanhei quase todos os votos, a maior parte deles, e teve momentos bastante interessantes. Esse do Floriano foi muito bom. Hoje, a Carmen e o Alexandre, eles também foram muito bem, não é? A Carmen frisando ali, olha, sem judiciário independente não há democracia, quer dizer, dando esse recado. Eles foram além do caso em tela ali do Bolsonaro, da reunião dos embaixadores. Eles falaram daquilo, mas eles deram recados também para o país sobre a democracia. O Alexandre de Moraes, no final, quando ele votou, ele falou algo assim, não me lembro bem da frase, mas ele falou assim: olha, a justiça é cega, né? Dizem sempre que a justiça é cega, mas a justiça não é boba, não é tola, né? Então, foram muito bem endereçados os recados desse julgamento de hoje. Helena, mudando um pouquinho de. O Lula deu uma declaração que, se a gente for levar ao pé da letra, está correta. A democracia é relativa, efetivamente. Mas, digamos, essa defesa que ele faz da Venezuela, sabendo que você tem uma demonização aí, independentemente do que acontece ou não acontece, ele não está muito imprudente com essa. Porque ele é moderado nas atitudes políticas, nas atitudes econômicas, e usa uma retórica que já foi utilizada pela mídia aí para os maiores absurdos, pela mídia, pela opinião pública, para os maiores absurdos. Ele não está muito imprudente com isso aí? Olha, eu acho que sim, eu concordo com você. Ele encaixou mal. Você pode até tecer observações, a democracia é relativa e tal. Eu, Helena, pessoalmente, eu acho que, claro, é relativo em muitos aspectos, mas tem um núcleo central do conceito de democracia que é imutável, não é? Que é o governo da participação, o governo do povo, não é? Conduzindo, né, os destinos através de eleições limpas, não é? Eleições que não sejam questionadas, ou se questionadas, se demonstre que elas foram limpas. Então, eu acho que ele ali, eu até concordo, olha, conceito é relativo, sim, em muitos aspectos é realmente relativo, mas nesse núcleo não é. E no caso da Venezuela, eu acho que foi uma frase mal colocada, porque, pelo que a gente sabe, quando ele conversa com o Maduro, só eles, ele sempre recomenda para o Maduro, isso ele já fazia antes, do tempo do Chávez. Sim. O Lula sempre foi, e a Dilma também, eu estive junto com ela, eles sempre foram um fator, não é? De tentar equilibrar, um fator de tentar convencer a Venezuela, não é? A fazer eleições limpas, a adotar, não é? Procedimentos que mais democráticos. Enfim, o Brasil, nessa relação com a Venezuela, ele puxa para o lado certo, eu tenho certeza disso, né? Ele faz sugestões ao Sim. Maduro, ouve os setores, os grupos. Ele disse: se o Maduro perder a eleição, perdeu, né? Mas eu acho que, quando ele fala para fora, eu tenho a impressão que o Lula passa por um processo emocional assim: ah, estão querendo me provocar, É estão me isso, é isso, é isso. provocando, estão querendo botar aí casca de banana, aí eu vou dizer que eu acho, vou defender a Venezuela. Quando a prática dele, tanto em relação à Venezuela, nas conversas, no esforço que ele tem de convencimento, quanto ele pessoalmente, a prática dele é totalmente democrática. E eu faço questão de lembrar que, no final do segundo mandato dele, glorioso, com 80% de aprovação, vieram os políticos oferecer para o Lula: ei, vamos aprovar uma emenda aí, permitindo que você possa ter outra reeleição? Ele poderia ter topado na boa que passava, assim como Fernando Henrique lá atrás topou a reeleição, lembra disso? Ele não topou. Então, o Lula, ele é essencialmente uma pessoa democrática. Então, acho pena acontecer isso, ele ter que responder por essa questão que está dentro dele, que é intrínseca nele. Eu lembro lá atrás com o Chávez, ele tinha uma hora de patia pelo Chávez, gostava do Morales, que era.
Mas tinha maior antipatia pelo Chaves, mas era central. O Marco Aurélio fazia todo aquele trabalho, era central para manter um mínimo de racionalidade do. Agora, tem um ponto que chama atenção aí, que é o seguinte: o pessoal sempre querendo semi-parlamentarismo. Com o Temer, quando o Temer entra, ele começa a se apoiar no legislativo de uma forma muito forte aí, e com o Bolsonaro, sem saber o que fazer, como é que fica agora? Porque você tem um legislativo muito mais forte do que em qualquer outra época, né? Como é que fica? Como é que você acha que vai se acomodar isso aí, se é que vai se acomodar? Pois é, ele tem um legislativo. Hoje em dia, legislativo é mais forte. Começou com o Temer, na medida em que ele foi ali e armou o impeachment da Dilma, não é? E ele era um homem do Congresso, um ex-presidente da Câmara, um ex-líder, não é? E ele tinha um amplo, né, controle ali. Ele percebeu, o Temer, que para ele sobreviver, ele também precisaria ceder tudo ao Congresso. Tanto que o Congresso, que a Câmara rejeitou os processos contra ele. E depois veio o Bolsonaro. O Temer foi de olho nisso. O Bolsonaro veio por absoluta incompetência para governar, absoluta incompetência para sobreviver em Brasília. Então, o que que ele fez? Deu tudo para o Congresso, inclusive o principal instrumento, não é, de controle, que eram as emendas do orçamento secreto. Esse orçamento secreto fortaleceu o Congresso de uma maneira deletéria, não é, muito nociva. Acabou o orçamento secreto, mas o Congresso, a boca torta, né, acostumada ao cachimbo. O Congresso eleito graças a essas emendas, não é? É um Congresso, além de ser de direita, de conservador, é o Congresso clientelista, o Congresso que quer nadar nesses recursos. O Lula tem que torear esse Congresso. Eu acho que ele passou uma grande crise política. Por conta disso, ele vai trocar a ministra do Turismo. Por conta disso, ele começou a liberar bilhões em emendas, né, emendas parlamentares. Por conta disso, ele está abrindo os cargos de segundo escalão também ao Centrão. Mas eu acho que para aí, o Lula tem um limite. Ele não vai dar, por exemplo, o Ministério da Saúde para o Centrão. Isso ele já Claro. deixou claro. E acho que ele não tem maioria, ele tem 130 e poucos deputados a rigor. Mas eu acho que ele, com esses recursos, ele está começando a comer ali o mingau do Lira pelas beiradas, aproveitando que o Lira está passando por um mau momento do ponto de vista policial, não é? Aquelas investigações, etc., o que o enfraquece um pouquinho. Não muito dentro do Congresso, mas que todo mundo faz isso, mais um pouquinho. E acho também que os bons ventos da economia que estão soprando, que começaram a soprar, eles têm uma influência muito grande. Eles sopram no Congresso também. Então, o Congresso, quando o presidente está bem aprovado, né, e graças à economia, o Congresso não briga com esse presidente. O Congresso vai lá e tira retrato do lado dele para usar na eleição. Eu fiquei sabendo de um conselho que o Lira recebeu, que ele estava querendo rejeitar a PEC da reforma administrativa lá. Daí o conselho que ele recebeu é o seguinte: olha, o Lula, para vocês conviverem, o Lula precisa aprender que o Congresso de 2023 não é o Congresso de 2003, e você precisa aprender que o Lula não é Bolsonaro. Vocês não tentem peitar. Bom conselho, hein? Muito bem, eu acho que é uma frase que resume tudo, né? O Lula, ele assumiu, nomeou lá os ministros e achou que estava com o problema resolvido. Não estava, ele se equivocou no início do governo, achando que era o mesmo Congresso lá de trás. E o Lira também, ele tem que perceber, e acho que ele já percebeu, que ele continua podendo muito, mas que ele não pode tudo, não mais pode tudo, como podia Helena, antes. essa investida sobre a saúde, o que que foi? Foi para tentar dar algum fôlego para o Lula poder distribuir para os seus aliados aí? O que que foi isso aí? Olha, a saúde é um sonho de consumo do Centrão, né? É muito dinheiro, é um orçamento riquíssimo. A gente vê o que que os políticos fizeram ali. Você lembra, o exemplo mais recente foi ali na CPI da Covid, em que se destampou ali um pedacinho do que acontecia Assim. lá.
né? Negociata com vacina, negócio envolvendo ali o Ricardo Barros, que foi o ministro da Saúde na época do Temer. Ou seja, eles sempre querem o Ministério da Saúde porque ele é potencialmente assim, uma mina de ouro. Então, essa pressão existiu lá atrás, na formação do Ministério, e voltou com força total na hora que o Lula começou a ter problemas com esse Congresso, né? Aí, nas votações das MPs, das PECs, etc. Mas eu acho que o Lula cedeu no que era possível ceder, o que é ruim, né? Ele tem muitos ministérios na mão desses partidos, do Centrão, né? Vai fazer remanejamento segundo escalão, mas ele não está cedendo o coração do governo, né? A saúde, o Bolsa Família, isso tudo aí ele não vai dar. É uma falta de senso desse pessoal, porque se supor que o Lula fosse dar saúde, isso significaria o fim do governo Lula, seria que nem o Bolsonaro entregando tudo aí. Mas eu acho às vezes que eles pedem a saúde, claro, eles querem a saúde, mas ele fala assim: vou pedir a saúde para depois o Lula me dar o desenvolvimento, não sei o quê, né? É tudo um jogo em que eles estão querendo cada vez mais. Helena, e o Alckmin aí? Como é que está saindo o Alckmin? O Alckmin está sendo um vice-presidente super discreto, leal, porque não abre a boca para falar nada assim, de discordância dentro do governo. Ele é um ponto de concórdia, não é? Ele se dá bem ali com o Fernando Haddad, ele se dá bem com a Simone Tebet, ele é discreto. Agora, eu acho o seguinte, que ele... Eu não sei se ele está totalmente feliz, porque... Na hora em que o Lula colocou o Alckmin como ministro dele, o ministro é o quê? O ministro é um funcionário do presidente da República, não é? Foi bom, o Lula deu uma ocupação para o Alckmin, o Medic é um ministério importante, interessante, o Brasil vai ter que passar por uma fase aí de reindustrializar, enfim. Mas eu acho que talvez, não é, ele tenha perdido aquela aura de o vice-presidente, não é? Para nós, ele como vice é o vice ideal, porque ele é leal, não fala, mas como ministro ele é um desastre, ele não tem noção. Aliás, me disseram que esse acordo com a União... Eu não tenho acompanhado, você acha que ele está mal no ministério? Ele não tem noção. Esse acordo com a União Europeia aí, os caras simplesmente, que a França colocou uma, e a Alemanha colocaram lá um ponto lá que o Brasil ia abrir mão das compras públicas exclusivas para empresas nacionais, que nenhum país desenvolvido faz isso. Mas e ele não percebeu isso. Teve outras pessoas que tiveram que entrar. Ah, foi? Isso aí eu não sabia. Essa história eu não sabia, mas o que eu sei é que ele jamais vai concordar com um acordo se ele não ligar antes para o presidente Lula e o Lula disser, ó, faz isso, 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 isso e aquilo, porque ele não vai concordar. Agora, não sei, do ponto de vista político, eu imagino assim que essas pessoas, o Alckmin, a Simone Tebet, a Marina, né? Pessoas que, da frente, do governo da frente, mas que elas são francamente minoritárias no núcleo principal de poder, que é petista. Né? Então, mas qual é o grau de conforto dessas pessoas dentro do governo? Mas eu tenho ouvido muitos da parte da economia, lá, muitos elogios a Simone Tebet, lá, sabe? Inclusive em algo que é fundamental, que o governo está vacilando muito, que é essa questão do Roberto Campos Neto, que ele está claramente, ele está para boicotar lá. Com certeza. E ela se solidarizou com o Haddad e realmente nas críticas, eu acho que ela está sendo ali, está fechando com o Haddad lealmente ali em tudo, né? Em todas as posições. Agora, acho assim, com essa mudança, não houve mudança na meta, né? Essa decisão de fazer a meta contínua. Eu acho que isso aí é um ganha-tempo, né? Por quê? Porque em agosto assume o Galípolo lá no Banco Central, que vai criar uma divergência interessante. No momento, o governo Lula tem dois diretores, mas se você esperar até, eu não sei se é novembro,
vai trocar mais dois. E o Lula vai ter mais dois. Quer dizer, daqui a pouco você já tem quase um empate. Você vai ter quatro, né? É, Acho mas que são 11, ainda não é suficiente, mas já dá para fazer muito barulho, já dá para fazer um carnaval ali no Banco Central e cortar um pouco essa atitude política do Campos Neto. Porque isso é política. Ele quer o quê? Ele quer atrapalhar o governo, para o governo não se reeleger, não é? E ganhar o Tarcísio e ele ser ministro do Tarcísio. É o que a gente mais é isso. vota aqui em Brasília. Porque você pega, o mercado está nas projeções lá, apostando no final do ano que vem uma Selic em 9%. Se isso aí tiver correto, se realmente acontecer isso, acabou o governo Lula, porque você matou os 2 anos aqui, vai matar o terceiro ano também. Exatamente. Agora, Nassif, uma coisa que a gente observou aqui, desde essa última vez que o Copom não só não reduziu, como não sinalizou na nota, depois na ata ele deu um sinalzinho tímido ali que vai baixar. Mas o que que aconteceu? O Campos Neto, que tinha ainda uma blindagem boa no Senado, ali no establishment, no mercado, ele começou a ficar muito isolado. Sim, Amigos meus do mercado disseram: ó, até a gente está achando que ele está demais, está exagerado, ele não tem o apoio. O Senado seria impensável, inimaginável, 41 votos de senadores para aprovar uma demissão do Campos Neto, né? Se o governo pedir, se o presidente pedir. Agora, se ele continuar nesse comportamento, mais uns 2 meses, já não acho impensável, não. Eu acho que já pode acontecer. contaram uma do Alcolumbre também, que chamaram ele de teimoso. Ele falou: eu teimoso? Eu sou insistente. Teimoso é o Campos Neto. Essa é boa. E o Mas é Campos bom. Neto, o Alcolumbre manda, viu, Nassif? Ele manda naquele Senado. Que loucura, que loucura. Mas é gozado, viu? Me traçaram mais ou menos. O pessoal que convive lá, o perfil psicológico dele, ele é um caso meio patológico lá, sabe? Diz que Ah, ele é? tem uma necessidade permanente de autoafirmação, toda hora falando que é amigo de famosos, é Luciano Huck e do Elon Musk. Daí ele fala que estudou na Califórnia, que as notas dele, diz que é egocentrado assim, permanente. É narcisista, né? Agora, ele é também, o que eu ouço dizer também é que ele está atuando politicamente, É está se isso. reunindo com pesquisa, gente que faz pesquisa, consultores políticos, está falando muito mais na mídia do que falava antes, então ele está se preparando para entrar na política, para uma vida política. É isso. Você sabe que vai ter a semana que vem, eu acho que vai ter a sabatina do Galípolo, do Gabriel Galípolo, para o Banco Central, e daí ele se reuniu reservadamente, quer dizer, tá na agenda, mas sem abertura para a imprensa, com o Sérgio Moro e com aquele outro que faz parte da comissão lá, é um de São Paulo aí, que é ligado aí à direita, e ele se reuniu certamente para pedir algum boicote aí, porque. O Campos Neto É. reuniu com o Moro, que vai questionar o Galípolo? E vai ser gozado. Nossa, que Deixa eu achar. coisa! Isso é grave. Mas o Olha, Galípolo vai ser aprovado com louvor, não tenho a menor dúvida. presidente do Banco Central, Roberto Oliveira Campos Neto, se reuniu com os senadores Sérgio Moro e Eduardo Girão. Ah, esse Girão vive lá, né? Eu acho, que é o mais bolsonarista, ex-líder do Bolsonaro lá. E a reunião foi fechada à imprensa, no dia 28 de junho, aí para. Mas é. Aí, ele tá se politizando, tá muito político, e, claro, ele se reúne com a turma dele, que é a direita, né? Mas que isso aqui é herança maldita também aí do Paulo Guedes também, né? Bom, outro ponto aí, que agenda positiva do Lula. Quando é que começa aí? Porque aparentemente ele passou para a Fazenda essa questão dos investimentos na reciclagem ambiental e energética aí. Mas até agora não vimos nada. Olha, eu acho o seguinte: o Lula, ele já fez muita coisa na questão social, né? Ele botou de pé de novo esses programas básicos Sim. que resolvem a vida do eleitor dele, sobretudo, né? É o Minha Casa, Minha Vida, é o Bolsa Família. Ele investiu muito nisso no começo do governo.
Agora, ele recebeu pesquisas, que eu tive essa informação, segmentadas sobre o que que quer cada setor, e principalmente os setores que não votaram nele, que não estão com ele, né? Então, ele quer o quê? Começar a dialogar. Então, ele está tomando medidas, para, por exemplo, para fazer acenos à classe média. Ele já botou a classe média no Minha Casa Minha Vida, ou seja, vai ter financiamento quem ganha entre 8 e 10 mil. Ele fez um plano safra poupudo para o agro, né? Muito mais dinheiro do que o Bolsonaro, que tinha o agro como sustentáculo político. E ele está indo em conversas, ele quase foi, o avião não desceu, mas ele tinha um evento em Rio Verde, de Goiás, aqui, que é um lugar super conservador do agro ali, das fazendas de Goiás. Ele hoje ele esteve em Porto Alegre, que também é um reduto ali Nossa. do Rio Grande do Sul, né, bolsonarista. Ele foi lá inaugurar casa, ele foi lá inaugurar hospital e ele foi almoçar com Eduardo Leite, o governador do Rio Grande do Sul. Então, me parece que o Lula ele já está na agenda positiva dele. Ele já está começando, ele já está com uma estratégia, só que a sociedade brasileira ela se tornou tão complexa que não dá para ele fazer um negócio para todo mundo, falar para todo mundo e agradar todo mundo. Ele vai seguindo os setores que ele precisa dialogar. Mas o velho Lula está mais moço que nunca, é isso que você quis dizer. Eu acho que isso. Animadíssimo. Ô, Helena, eu sei que você está com o horário apertadíssimo aí, queria agradecer mais uma vez a sua participação aqui Eu que e vamos nos agradeço falando. o convite. Até a próxima. Uma boa noite para você e para todo mundo. Grande abraço aí, até Tchau, tchau. mais.